Tu sabia que as keycaps também influenciam no som do teu teclado mecânico? Não é só escolher a cor do switch que vai determinar isso não, tá? Oi, eu sou o Mario, e como recentemente chegou esse set de keycaps aqui da Royal Clud, eu resolvi mostrar pra vocês que a keycap também faz diferença no som do teclado. Com as keycaps originais, dá pra perceber que tem um som mais seco, enquanto nas keycaps novas, dá pra sentir que ele tem um som mais encorpado. Isso acontece porque provavelmente a keycap é mais alta e obviamente tem mais material. E isso é perceptível quando a gente bota lado a lado com uma keycap ABS, que tem um perfil mais baixo e olha só. No fim eu decidi colocar todas as keycaps no teclado, porque além delas serem feitas em PBT no estilo da iSub, já são keycaps no formato XDA e foi assim que o teclado ficou depois de colocar as keycaps. Tá aí o nome delas pra quem quiser comprar. Me segue aí, pô!